Criativo Online na cobertura do São João 2019 de São Miguel das Matas, terceira noite, e uma das grandes atrações desta véspera de São João é o Canidé, que já está aqui para bater esse papo com a gente e falar um pouquinho sobre a sua trajetória. Canidé, bem-vindo à Criativo Online. A gente quer saber, o público quer saber, hoje você tem uma trajetória já consistente, mas muitas pessoas não sabem do início, o que você passou para conquistar o espaço que hoje tem. E é isso que eu quero saber, né? Em algum momento você pensou em desistir, você realmente tinha certeza que você ia conseguir chegar até onde você conseguiu atingir, ou realmente ficava na dúvida? Criativo Online, fala minha galera, beijão para todos. Olha, para quem me conhece, sabe que eu sou uma pessoa muito natural em tudo que eu faço. Eu não me camuflo para fazer nada. Agradeço, sei agradecer, aprendi desde que abri os olhos para a vida, para o mundo. Eu sou uma pessoa que eu agradeço muito, agradeço a Deus por tudo, agradeço a galera por gostar do nosso trabalho, E a gente sempre procura fazer um trabalho com simplicidade e com uma boa dose de profissionalismo. Isso é o que importa, né? A gente, como eu tô falando, a gente não espera acontecer isso tudo. Eu fico muito feliz por tudo, por tudo que acontece na minha vida. E assim, vamos trabalhando enquanto Deus nos der saúde e seja o que Ele quiser. Como é que você consegue fazer, montar o seu repertório para um show como hoje, véspera de São João? O repertório da gente, ele é bem diversificado, Isso graças à época que a gente... Eu digo a gente porque não só eu só. Eu e minha banda. A gente teve um período da nossa vida que a gente passou em banda de baile. E todo músico sabe que a banda de baile é uma faculdade incrível para um músico, É uma escola que você aprende várias coisas, principalmente estilo musical. Então a gente não segue roteiro, a gente toca de acordo com a característica da festa. Se é São João, a gente vai aplicar só forró, pé de serra, forró autêntico. Então assim, a gente chega e toca. O que a galera pedir, a gente vai tocando. Então é por isso que você faz show durante o ano inteiro, Porque você sabe mesclar o seu repertório. Mas Canidé, durante toda essa trajetória, quais são os maiores desafios? Por exemplo, numa noite como hoje, você tem um show em São Miguel das Matas, pode ter em outra cidade. Esse corre-corre, esse deslocamento, como é enfrentar isso aí? Olha, aquele ditado, são ossos do ofício, A gente tem que... É complicado pegar a estrada, o risco é muito grande, mas o abraço da galera quem dá essa força para o artista, para a gente, para todos nós. A gente sempre faz esse trabalho que a gente ama, passar sempre uma mensagem de paz, de amor, através do nosso trabalho, da nossa música. Mas uma parte que realmente acredito que não só a mim, como acho que todos os artistas que realmente pesam um pouco, é sempre nas melhores épocas, nas melhores datas, a gente ficar distante da família. Mas aí a gente chama por Deus e o carinho dessa galera é tudo. Trabalho novo, Canidé? Trabalho novo. Agora passou o São João, a gente já está com mais um repertório novo, Já está em pauta. Daqui a pouco vai sair um CD novo de Canidé com muita música de qualidade. Agora eu quero um trechinho de uma música que não possa faltar em nenhum show seu. Como eu falei, É época de São João, então a gente faz. Olha, isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha, quem tá fora quer entrar, mas quem tá dentro não sai. Dominguinhos. Deixa um recadinho aí pra toda a galera da Criativo Online, já que você está aqui pela primeira vez na nossa terra. São Miguel das Matas, coisa maravilhosa. Primeira vez, pra gente é sempre um prazer imenso. Espero que Deus nos ilumine para que a gente possa plantar uma boa semente, Pra colhermos frutos maravilhosos. Então, gente, feliz São João para todos, Criativo Online, essa galera massa toda aí. Feliz São João para todos nós e vamos sempre juntos nessa estrada de Deus. Valeu.